Aguardem está há mais de um ano liderando as execuções nas rádios do Santo Ângelo recebe corpo e alma após capturar de vida em celeste alma. Torna a Catedral Ângelo foi depois de dois anos, corpo e alma sobe em palco. Consagrou na internet. Corpo e alma consagra de vez seus grandes sucessos. Corpo e alma recebe disco de platina. Corpo e alma volta Santo Ângelo com mais de 50 milhões de pessoas alcançadas através da internet.